Nobody's hero, but I used to be. That's a ghost haunting me. I've been coming up short just a little too long. 40 hours of a dull routine. I've been wasting my life, it seems. And coming up short just a little too long. Vem! Ah, não aguento mais. Você quer que Toby que acabe o jogo pra você, Gus? Não, tudo bem. Eu só preciso completar essa jogada e dar uma descansada. Ei! Ei, nada. Bola! E ela está indo... Não vai para lugar nenhum. Espera aí. Me deixa ver essa bola. Como é você que é? Me ouviu. Deixa eu dar uma olhada. Bola congelada. Gus! De onde é que veio isso? Não deveria roubar assim. Quero dizer, cadê o seu orgulho? Quer saber? Eu procurei por toda parte, mas... Você sabe que tem que tirar você do jogo. Ah, qual é, Mick? Eu só preciso lançar mais 5 para acabar com o jogo. Sinto muito, Gus, mas precisa sair. Você está fora! É melhor não ficar segurando essa bola muito tempo, hein, Mick? Se congelar os seus dedos, vão ter que cortá-los fora para se livrar dela. Alguém me arrume um balde d'água! Quero um balde d'água! This town ain't big, this town ain't small. It's a little of both, they say. Esse seu braço já está entorpecido ou está na fase de ficar formigando e queimando logo antes de congelar inteiro? Nossa! Vejam só quem está aqui. Não finja que não está surpreso por me ver. Eu senti o cheiro da sua colônia há pelo menos meia hora. Nossa, mas que elegância que você está. Lisonjeador. Falador de merda. Como é que você está? Sinto ter perdido essa. Como foi o jogo? Ah, foi bom. Eu arremessei um monte de bolas. Até mandei umas rápidas para eles não pegarem. Eu tô legal pra dirigir. Eu sei, mas você tá meio bêbado pra poder andar até o carro. Então, esse taxista legal vai te dar uma carona.